nome é Joaquim Máximo, sou produtor rural na região de Braslândia, do assentamento Betinho. Eu gostaria de fazer aqui o meu comentário sobre o programa Põe na Cesta. O programa Põe na Cesta foi desenvolvido pela Imatep. E nisso tem uma plataforma que atende nas redes sociais nós que somos produtores rural. E nisso as minhas vendas têm aumentado. Alguns ligam procurando quanto custa, aonde é a propriedade, até mesmo vem, conhece a propriedade e cria aquele elo, cliente e o produtor rural. A gente consegue agregar valores, ou seja, a gente consegue vender num preço melhor. Por exemplo, esse produto é um produto fundim, morango tipo A, que a gente acabou desenvolvendo através desse Põe na Cesta, que a Imatep criou essa plataforma e nisso tem dado certo. Vocês veem, é um morango de qualidade, um morango graúdo, só vai os grandes nessa cambuquinha, que chama fundinho. Então, Põe na Cesta é ideal para você divulgar os seus produtos. Você tem ideia? Olha como é que tá a lavoura. Olha que benção aí, ó.